Olá, como está? E bom dia. Vamos nosso... lá, Vota para quem? Um programa <laughs> que lhe evita a bolso e não, siga a decisão de quem vota P, é, é. eleição venidera aqui. Uma plataforma onde um nós lhe a papinha é em diferentes tópicos, conhecemos políticos mais de cerca e sabe com o Ami e Abo têm o Vota P. Você também me pergunta para sua pergunta? Vem na social media: Facebook, Twitter e Instagram, Vota para quem? Dá-lhe para ter o bullet. Shark. Shark. get <Short>. <laughs> Tenho, nós não perseguimos o rasgo, por favor.

Eu um muito hobby apaixonado turcos se me não for algo eu não dá a si é um bom de personalidade é bom perk de personalidade ter também um hobby para ter conselho é drive para lá é para se algo e pelo grande e a determinação também disso um mês dos esforços a disciplina é determinação é também disso um a de se me não for hino mi paixão a não é não está mas é algo ao mês a atingir o mês ao bater bater de cuba hereditário a si de não a minha missão é

Como posso estimular mais participação de jovens na política e como há de recomendar un joven uh -huh. sí. você sabe, decora, um jovem um político para formar-se? Sim. Pois me semente de eu metade do parlamento é para menino, o jovem. como vice-presidente, como membro e o motivo para aqui como aderente política estava a ver para que, política, tá, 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 é hecho, que o jovem ainda está desconectado. O bairro contra qualquer jovem abrir a caixa que canto um político para abandonar o bairro sabe ladrão, corrupção, tudo também é um custo. Não tem o voto. Anto metade que era vice-jovem é boa, tem esperança. Então, a Amitawake é sempre feita com a action 21, em mim como um jovem de 20 anos para subir política. E a Amitawake como quebrando uma barreira de desempoderação de nossos jovens. Hoje em dia, as pessoas que não porque não experiência ainda. Mas a me paixão.

nós temos um referendo consultativo que não, por exemplo, eu vou dar um exemplo: a Legalize Cannabis, se o governo não tem coragem para me referendo. Eu vou dizer que o LGBTQIA é a rights, de minha opinião, nós não estamos a pôr de um referendo. Temos direito de renda e isso nós estamos a discutir. Isso é do ponto de vista de Action 2021 e de Leonardo Figarov também. Você não fala rápido. Você não sabe dizer que você está a escutar o papo e você está uma pensar em mim.

Leonardo, kung bo peers, bo friends, bo familia e gente na ronda iba ora que o babisa não, que o bolo participado em junto com a 21.

um vídeo que vai viral, que explica o povo sobre o fôlego duco na Provaquita Marisol e com uma vista, senhora Adi Tyson... a viral sim, como disse o Sr. Adi Theysen... um vídeo? Sim, tem um vídeo que me disse a Sr. Adi Theysen, por toma uma somente por mês, porque presidente do parlamento vai falhar. E, obviamente, eu me profilei, revisei. Então, eu fui entrevista, rádio, etc, etc. Então, a perseguição política veio e me avisou abertamente. Então, sim, eu vou perseguir politicamente, mas, graças a Deus, não vou perseguir politicamente a IMT. So, instead of saying, no, I don't want you to will say, no, mi to action. And shocker, if you tomorrow, you will join AVP. Roubem a gente a ver o ar como Eu no bairro. A Avp passou minha sala, eu falei a Avp, para me disse que eu queria minha carreira política de um partido novo, com uma ideologia completamente diferente do que eu e para trás de 100%. Mas o que tá está agora com a Apone, que você quer apoiar outra ideologia? Ok, o quatro anos passaram, uma campanha roubidora com o Avp, 16 semanas, uma cana turbada, uma visita da mais de 5 mil não nossa, turcos que você pensa, leu o raciocínio de 5 para 16 anos. Agora que o partido da Avp ganha a eleição, mas não ganha uma maioria, Mike non un di prensa, se a è una cosa che abbiamo in ordine no? di ela La cosa che abbiamo è che abbiamo entrato in un'altra parte del partito, che abbiamo una forma di governo con noi, e che abbiamo ristrutturato l'AVP. Abbiamo fatto una casa di una cosa dura, abbiamo cosa dura, abbiamo fatto un'altra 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 cosa dura,

não si saia um, A AVP. então, mas há um hópico contratempo e e tem um de partido não que para crescer, não há outra plataforma que está a profissional, não plataforma aqui turcos e a mídia não tem frustra

ou Obviamente, você não tem medo de equipamento de bebida pessoal? Ou você está preparado para o ataque na personal? Ou uh para receber certos ataque -huh. na casa? Eu posso dormir a noite tranquilo. Ou seja, eu tenho uma roupa no banco. Eu posso dormir a noite seis horas, meditar. É a mentalidade do Shark. mentalidade. posso fazer o of... que eu quiser, o of... que eu vejo, o que eu pego. Se você no supermercado, eu vou te recomendar. Se você me colocar em 25 de junho, eu vou te recomendar. Eu tenho uma grande ideia que eu botar, colocar. hobby difícil para subir, mas eu tenho uma missão com o of... país. Eu vou ser sincero com você. Para o ataque na personal,

eu me sinto e me sinto como inspiração para que eu tenha um dropout. Eu tenha um comissário que falta de oportunidade, que tem tenho uma situação fastiosa na casa, sem uma direção de política. Eu quero que a juventude tenha mais oportunidade, eu quero que a juventude tenha um trato justo. Não igualdade, um trato justo. Agora vai para a proof que o pobre é um dropout? Sim, porque eu tenho um dropout e eu tenho um dropout. E depois eu decidi de ir para a escola

anto esse é o problema o erro é por se eu me sempre a usar social media como um tool então um ferramenta que eu uso para bem com mensagem positiva, pero de facto também tem o picos no bom que passa. Antes é todo a é um tédio com a open my mind com essa a hora que me ta controlar é a mão de tempo que me ta spendir para me social media. Marinho Facebook Instagram mais atígu WhatsApp of course sim por se o mensagem ando WhatsApp e tudo caminho da tenho a hora me ta passa um hora e meia controlada mas é a maneria para social media para scroll

Não, 2000, sim, 2013. Passou para mim toda a vida hopi cerca di casa para de APP, like, literalmente botar coira tonda, botar bem norte, botar em casa de dois pisos, banda de um casa com da bende loto e nada da vida. Dos hora da eleição, tráfico da pega, coisa renda não tá hopi emocional. Anto me da cor, da da hopi que da anto é di un toda de elezion, campagna, ma, tauta, ABP. um campanha, me da da vida APP. Um, sim, bossa como

não quero fazer um jogo para mim ou não. Bye bye. Next question. Aí sim, me diga ligarem em Puntra. Aham, dale bye. Leonardo, explica nos profissão para a enseñança na Aruba. Sim. Sí. Dêem forma de bullet points. So let's just keep it short and fresh lo que porque elaborate riba cê feel free to, to do the okay. é. so it so e denquê volta ordem lô potrahar ribe problemas que tenho ribe treino aqui ok número umo profissionalizar o docente não mas é mito diz bullet points não profissionalizar o docente não é uma etapa completa de 32 horas para E o docente tava mais tempo para por baixo escola local se chama day time study para mim potrahar iba escola número dois um MBA ordening na aruba notinha na anta hincá EPI baú de word que zé orum estudante cába no nível dois ela para é no por baixo EPI uma vez que você enviou a ordem, você privatizar e criar um laço com o EPI, que é o nosso programa onde engenharia, com estágio-placa de um problema, passando por um tema pagamento. Anto, no sé, biza, quer pa sector, sector de pagamento, então você pode criar para cada setor, setor de economia, criar uma oficina de administração. Lá os estudantes dão serviço no na comércio, não tem a placa, mas tem o estágio-placa também. Se você for estudar com a sua mãe, você pode vir com um quinto-dato de permanência é renanti um nem escolhendo, estou um caminho onde que eu não porque ainda e é maior para baixar escola quem está a fazer isso aqui, vou ter um belzinho. Portanto, a gente mesmo estudando de IPI, está a não stage e não, vou resolver o problema para estar acho. Número 3, boletim. Número três está IPI com IPI a hora que não não se quer injetar fundo adem. Então, é um o partido político não está a buscar para a pedir descentralizar, dos mandele para um certo tem, pero não se quer para não salvar o setor privado quer

20% não contribuindo na melhoração de qualidade da ensinança. Então, nós queremos bem e nós quer invertido em E último ponto para a ensinança, ler o não está serve. Nós queremos brush it off, quitar o ler o ah, pleito. Um um, <laughs> <laughs> é bisa ser que da school, tem que ser anos. Então, é obrigação que para a escola. E não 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 então, nós andamos a cambiar o rolê do pleito também estamos de maneira na hulana a um start qualificação pleito que é a que cada estudante merece cá vencer com Mavo, Ravo, VEO ou um MBO nível 2 anteriormente tinha uma oportunidade para dentro do mercado laboral e também nós estamos a ver que o full ministro de ensino também vai querer reestruturar passou a organizar os inspetores que normalmente merece controlar que o que está passando nos exames notas a cenas assim. é e também nós notas a cenas na um nível alto dos não se vê o que está aí problema ainda e o departamento de ensino que tem que tratar manejo para emergências What is going on there? Possivelmente não só trabalharem na para ensino, mas não a queda modernizada de, de 1986 e o último ponto, mas também com um kinder opvangverordening, seja um lei para percorrer com o funcionário de descobrir a baby, vai seja um período ou um dia para levar dos funcionários para escola para queico. Ora, não só para ver abuso sexual, nós só começando a mitigar abuso sexual para criar um ambiente safe para com o funcionário, dos botagens que o funcionário irá de uma escola. Três merdias também nos que amplia. Cambia yeah. okay. a primeira dia, bingo, extracurricular activities para percorrer a quantidade da escola. Depois, se é esporte, cultura, poesia, whatever. Botar aí a fone para na União Europeia ou a nacional. Uniposeta tem a tratar direção de muita. Anteriormente, botar as botar alegre baixar o sensor. E o maior da casa cinco e meio é da Bingo busca seu e saco seu aquiada de um ambiente safe e na bunda comissão a prevenir abuso sexual. Que de pau eu vou ter que fazer? Sorry.

obstante quitando o poder de parlamento, parlamento tem o controlo acórdono por mim no parlamento, por isso vou aqui ter em maneira um estilo CFT com o controlo sobre as finanças, pelo coho tinha a boa vontade para investir placa e não nos quer para investir em ensinança, a Ordem dos Bonéiros nos obriga naquilo a investir setenta milhões euros, vai o Agua Bonéiroso andar a esse valor que top, e não está a me quer baiana, se não se pábe over 21st century skills e a visão com ação milhões de em tapa criação da danana global. All right, a <laughs> I don't can't believe me. I did. I think that was the moment, with the speeches, you know, just, you know. In serio, I'm just, i the Wow, i the i I'm, I'm I don't to be the In serio. Like, going through my mind, I want to say no, no, this is, this is, this impressive. Ta, como ta piensan, pero no, es muy potente. The potential, good thing, she will continue. 100%. I'm not sure if I can be 100%. Okay, sir. So, and the woman is called like.

Mi chiamo sì. Leonardo Rafael Figaro e mi chiamo Rafael Figaro. Sono nato il marzo e ho visto che mi di il mio nome per la Rafael Figaro. Mi chiamo <coughs> Rafael sì. um, Figaro. Mi mm chiamo Rafael Figaro. Mi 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 Rafael Figaro. Mi chiamo Rafael Figaro. Mi chiamo Rafael Figaro. Mi Rafael Figaro. Mi chiamo Rafael Figaro. Mi chiamo Rafael Figaro. Mi Rafael Figaro.

Leonardo, quizá va a darnos hints de la respuesta que acaba, pero vos podemos oh. decirle más adelante. ¿Qué conozco de la espera de Dibo después del 25 de junio, no obstante el resultado de la elección? Sí. Um, due cose bon okay? <laughs> <bon> <laughs> mi sono passate. Una è una buona vacanza, un buon tre giorni, non ho il cellulare, non ho la mappa. ho niente da fare. E poi l'altra cosa è che ho tre tentative, sono studiante in università, e la mia priorità è scuola, quindi ho tre tentative, ho due vacanze da fare, e ovviamente vedo qual il risultato. <laughs> se mi prendo una preferenziale, ovviamente una parterra, Um, então, neste caso, é seguro que o nosso partido mau. o único partido de toda a outra gestão organizacional não tem um plano para a juventude. Leonardo Figueroa traz tudo para você. Leonardo Figueroa é a primeira partida de D1, então 30 partido aqui para <Credit app Walking Tortillas> <bible's> a juventude, e o que a uma caminha estrutural para a juventude? De lei laboral, de um gehandicapto para a organização, or <cure> or que <calledesque> é o que todos têm, dentro do sul, ou que sejam em condição de autismo, ou qualquer outro que não nota incluído, nota inclui, incluído. Não é uma é reto não social, meio ambiente. E o que eu vou por esperar de mim? Eu que é don activista. Passo a cora. A política, mita um ativista activista para na banda da tá grita. pero a mabesa de mim speech, sinta na banda e reclamar por um cambio não é opção mais. E pecei a converter-me mesmo den e um cambio. Para por percorar co den e de política, mim por terceiro qual mestre. Se eu me não há é e voto não preferencial, vou eu vou reflexionar O que eu por fazer e mensagem é mensagem de eleitorado, sim, que está seco dizer que nós um pouco mais, etc, etc, mas eu estou positivo. Eu estou optimista que o eleitorado que é mais jovem na política, não que é uma pessoa que está, no, não dando uma história não falsa, mas que tem um, um diálogo aberto. Então, a gente quer dizer, open data. Minha nome é Skondepabo, como cidadão, me serviçava com etapas, ou quizás, há uma solução para cada um. Do lado literalmente posponendo e criando o problema mais grande. E nice. me daqueres também que, da cu... den política, me não quero dizer isso. Me não te beijar de irafo de política para o. Pero éta dizer se me daquera bobobisa ajudar de partido para a formação? Sim. Sí. Me daquere passo me queda, non, que ao aque ponto não para o governo e den se si me não llega den é posição é. Pero meti un confianza co o el eleitorado lo porwä mi como un representante digno para o. E co nansa co se si me hai a oportunidade me lo traha passo sobre a Turca mina co vai me, me traha

Ma so nah, like, so se mi bora a la mia campagna, è letteralmente mille fori. Questo È tutto. Mi bora a ringraziare la campagna. Mi bora se ringraziare la mia campagna. Mi bora a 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 ringraziare o a ringraziare a ringraziare a ringraziare la mia campagna. a ringraziare la mia campagna. Mi bora a è la mia a que é a prioridade e político é, posso ser verdadeiramente prioridade tá tá em central e procurar que o a tá um, um, como teme, um, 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 um kitchen parte não gasta placa de material de campanha. A

e um, posso cora claro, non son partito liberal a meno da chiere den bisa abo combo tin cu biva bobido però chi come da chiere den si crea un infrastruttura cu ta donabo e option ok i e sei ora mi da papi di dropouts e sei mi che wak mi che wak e option cu e studiante por tin si e ta sale di scuola te bisa bosaki come che come sa mi, mi mes un negocio zoomer santa um, un generacion cu ta um,

es la más importante para los estudiantes de dropout. Y dos segunda parte importante para mí es el abuso sexual. no me gusta la campaña con él porque es un acto de voluntad. Pero aquí si como me gusta el comité importante. Ahora me lanzan me dicen para mí tratado de dirección de muchos es muy importante. El país que está fallando está tratado aquí. No con abuso sexual solo, con dump, con ningún otro asunto. No se firme. Son cincuenta y seis por sesenta y dos artículos. Y el abuso sexual son treinta y cuatro. ¿Qué piensa el político en esta campaña populista?

Ja, en we dabei muss ein Depörtbüro en nota ainda en nota finalizar. Das muss so bisschen noch skep kurako ting un multidisziplinaro team, un een vertrouwensarts, een social worker, psycholog, pero een un Ora en i team a team ak 24 ora da shifts. tres een Ora ke en een, en een, gehoorkamer, dat een bewegen, of bing, ting un onderzoekskamer i un hoorkamer, ta safe. en bia of dat É tem coisas going on, dos porque me se cria um ambiente safe. Anto não sabias, ora não vias que botabinho é estrutura aqui, botin mijo evidência para ora vou baixar estame. E esse estame, dos éta dois éta dois aspectos que nós quer vamos criar uma estrutura mijo, para botin em fundação agora então trabalhando paloco apart nós quer acelere um no e nós quer também vá o resto lá é na hora de E esse para mim dos é dois realidades somente importantes para o retorno social e estrutura com guia, notim. O local se chama a primeira linha na escola, no a escola tem um WhatsApp para um social worker ou um psicólogo. E tem a escola com uma estrutura de cuidado, nós queremos replicar essa para a escola. A escola tem 46 escolas, 3 social workers. Vocês são? Você quer que o estudante tenha um ano de ajuda? Não. Então, o que nós queremos? Nós queremos cada escola, ou se quer, até para cada 100 estudantes, nós queremos que um psicólogo, um social worker para ajudar o estudante. Porque pues, o que está passando no estudante, sua casa, também com esta performance na escola. E bem, um pouco mais que sei, e tudo além do que eu tenho, nós temos respaldo, nós temos outra fundação, é FMA, nós temos SPD, então também você quer fortificar. Nós queremos que os social workers e os workers não, no centro de bairro. três estruturas de cuidado é Né il cittadino. Quando vai in città, c'è 900 barri, non c'è niente fare, c'è una porta a destra e un'altra a destra, però non c'è. Quindi una volta che hai trovato la struttura di guida, vai a trovare qualcuno con cui andare. Se non c'è qualcuno con cui andare, non c'è qualcuno con Quindi quando hai trovato la struttura di guida, nè il barrio, allora vai se hai trovato un DPL, un Job Center, dove sei, dove

Dois mentores of duas pessoas que eu inspiro of Portanto, as que literalmente trago o ensino ou que eu não conheço, portanto, eu guio. Ok, então eu sou um de mental. Quero para a senhora Gadi, da universidade. dá me of a formação de quem que é como líder. E a Golden um Angel que de uma eu de me depression, todo na escola, sempre, sempre agradecido para, na eu, Jackie, que agradecido p, na social worker colégio urbano, sempre, sempre um Nice. Yeah. O oh, highs and lows. Uh -huh. Tem momento aqui que, que, que de top highlight de campanha, e o momento mais, de negativo, que um mais grande para highs and lows.

I'm going i drop out, but I'm going to Okay. Like, hey, but long life learning, like, yes. A lot of books, i listen to i sign up for a conference with the beginning, Uni, e-commerce um, conference. Those all, guys, even, even if you're a dropout, never stop learning. Yes. It's, it's important. You nice just got to cover it and say, to No, I'm going to see you. Anyways.

um voto plenário, por exemplo, simboliza um voto para a empoderação da nossa juventude. Eu quero ter mais oportunidades para cada jovem e país aqui. Um voto plenário, por exemplo, para a luta de tratados de direção de multas. Para a nossa lupidade aqui na é que a Rússia está contando. Para a firme permissão de serviços sosteníveis e para um melhor meio ambiente. Então, é uma responsabilidade com a nossa futura geração. Eu quero fortificar cada organização e fundação que sempre atrasa o sem fundo de uma forma criativa para ajudar esses mais vulneráveis nas comunidades. E, finalmente, eu quero criar uma sociedade inclusiva. Aqui eu tenho meu pride shirt, mas agora eu quero de inclusão, não só é só LGBTQIA. Todos nós somos uma raça, é uma raça humana. Nós temos que saldo de dividendos. Eu quero que o Rubem não unisse. Eu quero que a bandeira de Aruba seja o mais importante. Não é bandeira de color político. Eu quero que uma que pessoa tá e me meu compromisso com o país arroba-se é para empoderar os jovens, para empoderar os jovens adulto, mas também para empoderar os adulto adultos que estão no bairro de Xenia e Baiana. Eu quero que vocês tenham a tenha uma oportunidade. Eu quero que vocês sejam líder Mas para me ajudar, eu tenho que ser de boa ajuda. Um e esse é um voto o voto 25 de junho. E o que é o voto? O voto é um mensagem para que nossa abramos etapa para uma política de nível, uma política nova, onde nós discutimos conteúdo e discutimos um bom futuro

Você pode chamar o Zero Wave Spot para colocar uma roda dentro do barco. Ah, fantástico. Ah, tá. Pode ser para o Mauro. Quero agradecer a você também. Já que eu tenho assim um antigo tempo para a minha colecção chegar, Binance website votapaking.com onde pode ver todos os episódio que nós gravamos até agora. E pode ir para o rewatch e debater com a nossa ásia que foi um sucesso completo. Desde o quarto ásia vocês estão aí também, se ainda não está sentindo, pode relatar com o partido. E último, um abraço para o Clay Icare, obrigado pelo apoio do show também